sem som? Alô, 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 muito bem. Muito boa noite, meus irmãos. Sejam todos muito bem-vindos ao nosso querido Chico Xavier, nessa noite de quarta-feira maravilhosa, num tempo gostoso. Nós não podemos reclamar quando está quente, tá? Porque normalmente reclamamos depois quando está frio. E aí no outro dia reclamamos porque choveu. Então, agradeçamos porque está quentinho, graças a Deus. Assim, quem sabe, amanhã fica mais fresco. E nós temos que aproveitar esses momentos maravilhosos que nós temos, das nossas quartas, dos nossos domingos, para a gente ser um pouco mais feliz. Né? Quem participa, quem vem aí de domingo, sabe que domingo nós criamos o famoso sorrisão no rosto. Então, o intuito de vir às palestras de domingo é vir aqui trazer o sorriso no rosto. E quem não tem, vem aqui, sai daqui com um sorriso no rosto. É o famoso sorrisão nosso, o sorriso do domingo, para passar a semana. E assim é de quarta. Tá? A gente vai, renova as energias, nossa, faz a bateria carregar e sai daqui revigorado. Mas isso nós temos que colocar no nosso coração, né? Não podemos deixar para que eles façam só para a gente. Nós temos que buscar fazer isso. É esse o nosso intuito de nós retornarmos à Terra, nos modificarmos e assim buscar coisas maravilhosas para nós. Eu quero aproveitar também para lembrá-los, né? A maioria com certeza já sabe, mas para lembrá-los do nosso bazar, tá? Aqui no salãozinho aqui do lado. Depois da palestra, a Ana, a equipe dela todinha vai estar ali. Convido os senhores para ir ali conhecer as coisas do bazar. Realmente, tem coisa ali que eu estava olhando ali agora, maravilhoso, né? Peças ali de R$ 5,00, R$ 10,00, até R$ 30, R$ 35,00. Mas começa com R$ 5,00. São peças muito bonitas. É mais ou menos que nem eu fazendo tricô, tá? Fica maravilhoso, né? E olha que eu gostaria de aprender, viu? Porque eu vejo quem faz é uma maravilha, né? Se ficar tricotando, parece que o tempo passa de uma forma diferente. Mas deixa eu ficar velho, ainda estou com 25 anos, né? Quando eu chegar lá perto de 60, eu começo a fazer isso, tá bom? Muito bem. Então tá bom, então vamos fazer a nossa prece desta noite. Aproveitando este nosso momento de reflexão, unindo-nos num só pensamento, ligando-nos ao nosso instrutor espiritual, anjo guardião, protetor, juntamente com os mentores queridos do nosso querido Chico Xavier, nosso centro, que tão bem, essa casa que tão bem nos abriga. E assim, nessa reunião de espíritos amigos, rogamos para que, buscando um pouco mais, chegando até a fraternidade dos essênios, espíritos de luzes, trabalhadores, e assim que eles nos levem agora até nossa Mãe Maria Santíssima, Mãe de Jesus. E diante de ti, Senhora Mãe, vós que representa a figura mais meiga que temos aqui na Terra, que é a Mãe. Nós lhes rogamos para que novamente nos apresente até seu Filho, nosso querido mestre amigo Jesus. Agora, diante de ti, Senhor Jesus, ajoelhados espiritualmente que estamos, nós lhes rogamos para que tu sim busque em Deus, nosso Criador, nosso grande arquiteto do universo, as luzes e a permissão a colocar, Pai, as mãos de cada um desses nossos instrutores, protetores, espíritos amigos que aqui se encontram, permitindo assim retornarem neste momento a trazer essas luzes e a derramar por todo o nosso salão, a cada um de nós. Luzes também a iluminar, a intuir e a proteger a nossa querida irmã palestrante dessa noite, para que possa aqui nos passar todo o seu trabalho,
e carinhosamente preparou para nós. E assim, Senhor Jesus, que essas luzes pairem sobre todos nós, que proteja a nossa casa e esteja nos iluminando aqui, agora e sempre. Que assim seja, graças a Deus. Muito bem. Hoje nós temos o prazer de receber aqui minha querida amiga Edna. A Edna vem lá de Tanabi para falar para nós. A favor, Edna, você vai me ajudar aqui no sorteio do nosso livro. Cadê o Érico? Que número que está, Érico? 50. Edna, então de 1 a 50, por favor. Nós temos aqui hoje Espiritismo e Vida Eterna e Paz e Renovação. De 1 a 50, Edna. Número 7. Opa, faz favor, meu bem. Da sorte, o meu é 13. Pode escolher aqui, por favor. Mais um, Edna. Número 13. Por favor. E nós temos aqui também. Obrigado, vem. O nosso Evangelho, segundo o Espiritismo, esse eu gostaria de não sortear e perguntar quem é que não tem Evangelho e queria levar o Evangelho para casa, para doar, para deixar na casa de um amigo. Por favor, por gentileza. Por favor. Edna, Deus te ilumine. Boa noite a todos. Que Jesus nos abençoe. Depois de eu fazer um tour aqui em Rio Preto, que o meu amigo vice-presidente do centro, Ismael de Tanabi, está comigo, que ficou com medo, nós estamos perdidos, e agora? Aí nós encontramos o centro. Chegamos em tempo, graças a Deus. Então estamos aqui para mais um estudo na noite de hoje. Nós vamos estudar um assunto bem sério. E quem nos traz esse estudo, quem nos aponta, é o Dr. André Luiz, no livro No Mundo Maior. Mas nós vamos vagarosamente esclarecer alguns pontos, então, à luz da doutrina espírita, buscando Emmanuel, Chico Xavier, enfim. Jesus nos disse assim: tenho-vos dito essas coisas para que em mim tenhais paz. No mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo. Eu venci o mundo. Então Jesus vem nos acalmar e falar-nos que tenhamos paz. A paz dele, não a que o mundo dá. Que a paz do mundo é diferente da paz do Cristo. A paz do mundo oferece regalias, tranquilidades, enfim. E a paz do Cristo não, é a consciência tranquila do dever cumprido. É quando a gente faz tudo que deveria, vai dormir e põe a cabeça no travesseiro, bem tranquilo e dorme a noite toda. Isso é a paz do Cristo. E Jesus então vem nos falar dessa paz, que nós teríamos aflições, mas que era para confiar nele, porque teríamos a paz dele para atravessar qualquer situação e qualquer dificuldade aqui na Terra. Então, André Luiz, ele vem nos falar dessas aflições, dessas dores. E ele nos traz três tipos de dor lá no livro Ação e Reação, no capítulo 19. Ele nos fala, então, que nós temos aqui na Terra a dor evolução, a dor expiação e a dor auxílio. Nós vamos explicar, então, cada uma delas. A dor evolução também pode ser considerada as provações, as nossas provas terrestres. Então, ele vem nos falar da dor, dessa dor evolução, que nós encontramos em qualquer ser, até no inanimado, e depois vai crescendo até chegar no homem. Que a dor, então, é um ingrediente dos mais importantes na economia da vida em expansão. Para progredir, tudo e todos têm que sofrer. Difícil entender isso, né? Mas é assim mesmo. O ferro, ele desenvolve sobre o malho, sobre
né, a temperatura, para ele transformar-se em uma peça. O brilhante também tem que sofre o fogo para transformar, o diamante para transformar num brilhante. E assim todas, né, aquelas pedras preciosas. O animal, não, a semente, depois da pedra vem a semente, a planta, também sofre na cova para nascer, rasgando a terra e depois sofrendo a ação da temperatura, do sol, da chuva, para se transformar numa árvore e dar frutos. O animal em sacrifício. Então, as plantas também, além de rasgar o solo na semente até chegar na árvore, ela também tem certas dores. Ela reclama o adubo, os fungicidas e as doenças que as plantas têm, né? E chega até elas. E os animais igualmente sofrem moléstias diagnosticáveis, como seja a fitose, a raiva, a pneumonia. Mas por que um cachorro sofre, um animal sofre, sendo que ele não fez nada de errado? É a dor evolução. Estão entendendo? Dor evolução. Tanto quanto a criança, chorando, irresponsável ou semiconsciente para desenvolver os próprios órgãos, sofre a dor evolução, que atua de fora para dentro, aprimorando o ser, sem o qual não existiria progresso. A criança, quando ela vem ao mundo, ela chora. Por que ela chora? Porque o médico deu um tapinha no bumbum dela? Porque entra oxigênio no pulmão, entra ar no pulmão, então ela sente a dor. E com o crescimento, a criança também sofre a dor do crescimento, né, dos ossos, enfim. Então, ampliando ainda mais esse conceito, podemos aduzir o citado esquema, outros acontecimentos tidos na conta de desafios provacionais, comum a quase todos nós, os seres encarnados. Os exemplos incontáveis, então, da dor provação, da dor evolução, são coisas corriqueiras da nossa vida. Vejamos, é o convívio com o parente difícil. Quem não os tem? Levanta a mão. Não vale falar mal. Quem é, hein? Só citei isso. A paciência a ser requisitada diante do cônjuge incompreensível. O marido, a mulher. Quem é aí? A dificuldade em educar e encaminhar para o bem o filho rebelde. As pressões exercidas pela chefia no trabalho profissional. Ninguém tem um patrão chato. Nunca a gente falou mal do patrão, né? A ameaça da perda do emprego honesto que nos sustenta. Um pai sem emprego é uma família esguarnecida. É uma dor muito grande. A traição de alguém muito amado em quem depositávamos irrestrita confiança. Você confia e aí a pessoa ingrata nos trai. Também uma dor. Mas isso é dor, é evolução. Todos passamos. Dificilmente tem alguém que não tenha. A perda precoce de um ente querido vitimado por acidente ou doença incurável e assim por diante. A perca de alguém que a gente ama muito. Isso é comum na Terra. Todos vamos morrer. Mas a perca, a saudade, é uma dor muito grande, uma das maiores, né? Que nós passamos aqui na Terra. Mas isso é dor evolução. E outros problemas corriqueiros, comum à maioria das pessoas, mas que nos atingem de repente, nos deixando marcados pela dor dilacerante e pelas lágrimas sentidas. Então, a dor que vem de fora e nos atinge para que possamos melhorar o nosso interior. Nas nossas virtudes, fazê-la crescer, ter paciência, perdão, renúncia, resignação, aceitação. Então, vai fazer desenvolver. Daí vai chegar o progresso. Vocês estão entendendo por que, então, da dor? Ela nos provoca para que nós possamos desenvolver as qualidades do coração.
desenvolver os sentimentos. Sentimentos bons que nos faz progredir. Vem combater dentro de nós os nossos vícios, os nossos defeitos. Uma das duas chagas maiores que daí descamba todas as outras, diz o livro dos Espíritos e o Evangelho também, é o orgulho e o egoísmo, as duas piores chagas. Então lá, o marido grosseiro vai bater no nosso orgulho, na nosso egoísmo, não está fazendo aquilo que a gente quer, do jeito que quer. E aí? Bom, eu não sofro desse mal, tá? Essa prova não me foi necessária. Bom, mas tive outras, né? Enfim, faz a gente melhorar naquilo que a gente precisa ser melhorado. Vai provocar o perdão em nós, não é? Vai fazer com que a gente seja menos orgulhoso, menos egoísta. Então, são as provas de fora que nos ataca o coração e as emoções. Isso é a dor evolução. Bom, um amigo nosso de Mirassol tem um livro que chama Momentos com Chico Xavier, o Adelino da Silveira, e ele nos fala, o Chico falava para ele o seguinte: alguém interpelou o Chico sobre as dificuldades em família, e eis o que pude notar, o autor, o Adelino, falando. Então Chico disse assim: tenho aprendido com os benfeitores espirituais que um corpo, uma família, um plano reencarnatório dá muito trabalho, leva muito tempo. Então nós não podemos ir desistindo de nosso compromisso por qualquer coisa. O complexo de culpa será muito grande. O espírito de Emmanuel diz que alguns centímetros de remorso pesa no coração muito mais do que uma tonelada de sacrifícios. Melhor tolerar quanto possível o marido grosseiro, a mulher ciumenta, a filha orgulhosa, o filho ingrato, o parente difícil. Não estaríamos ligados a eles se não houvesse um motivo justo para isso. Então, olha só. Um corpo, uma família dá muito do trabalho. Então nós não podemos ir judiando do nosso corpo por qualquer coisa. Ou então provocar o suicídio. Os excessos, isso é judiar do corpo. Nós não podemos, esse corpo é sagrado. Deu muito trabalho para ser construído. No mundo espiritual, se a gente não tem condição de escolher o corpo que a gente precisa, amigos espirituais nossos, amigos familiares, entes queridos, nos ajuda, ou a equipe espiritual que trabalha nisso, na reencarnação, molda o nosso corpo de acordo com aquilo que nós merecemos, que precisamos. E interessante que nós também deixamos marca nesse corpo do futuro. Nós vamos explicar agora. Bom, continuando aqui. O espírito de André Luiz escreveu em um dos seus livros que não há casamento que se erga na Terra sem vínculos com o passado. E que estamos no lar pagando as prestações certas dívidas contraídas por atacado. Melhor, então, não tentar descartar parentes difíceis ou parentes com doenças de difícil trato mediante internações desnecessárias, porque a nossa libertação virá pelos processos da natureza quando houvermos quitado nossas dívidas perante a justiça divina. Enquanto vibrar em nós o anseio de nos vermos livres do parente difícil ou do parente com doença de difícil trato, é sinal de que a dívida permanece. Não me lembro quem, no momento, mas alguém já disse que o exercício do amor verdadeiro não deve cansar o coração. Então, enquanto a gente querer ficar livre de uma pessoa, não adianta, a dívida permanece. Nós vamos ter que ter essa pessoa no nosso caminho novamente. Porque quem ama verdadeiramente, ele quer a presença da pessoa amada. Não é assim? Então, se a gente quer ficar longe dele, distante dele, internar ele no asilo, internar ele no hospício, difícil. A dívida está ali. E, normalmente, a gente vem junto com aqueles que nós judiamos no passado. Né? São vínculos de afinidades. A nossa família não é por acaso. Nós não estamos por acaso ligados a eles, né?
como eu disse aqui, ó, é que um plano, deixa eu ver aqui, que o complexo de culpa, acho que foi para frente, né? É, que certas dívidas nós estamos, que não existe na Terra um casamento, uma família, sem vínculos com o passado. Então, todos nós estamos ligados uns aos outros, né? Uns à frente, outros mais atrasadinhos, mas estamos juntos. Nosso cadinho purificador. Quem aceita verdadeiramente e não reclama de nada? Quem aceita verdadeiramente não reclama de nada. Então, se eu aceito o marido, aceito a vida, a gente não reclama. Se reclama é porque não está aceitando. O sofrimento, quando aceito com resignação e paciência, dilata os recursos da alma. Então, o sofrimento faz dilatar os recursos da alma. É aquilo que eu falei agora há pouco. Provocado para a gente desenvolver o amor, a coragem, o perdão, o sacrifício, a renúncia em prol do outro. Enquanto vibrar em nós o anseio de nos vermos livres do parente difícil ou do parente com doença de difícil trato, é sinal que a dívida permanece. Para garantir a fortaleza do nosso coração contra o assédio do mal, é imprescindível saibamos viver dentro da serenidade do trabalho fiel aos compromissos assumidos com a ordem e com o bem. Ninguém é obrigado a assumir compromisso. Mais uma vez assumido, tem que cumprir. Senão a gente começa a contrair dívidas. O amor equilibra, a dor restaura. A dor restaura. A função da dor é restaurar, é fazer desenvolver, progredir. Olha a tua frase ali que você estava falando agora mesmo. O Emmanuel que nos fala: um sorriso em teu rosto é notícia de Deus. Então, todos os domingos, vocês trazem notícia de Deus aí para o público, sorrindo. Que bonito, né? Sorriso do Chico. Mas a gente chora também quando a dor vem, não é? É pecado chorar? Não, não é pecado chorar. Muita gente acredita na lágrima sintoma de fraqueza espiritual. No entanto, Maria soluçou no Calvário. Pedro lastimou-se depois da negação. Paulo mergulhou-se em pranto às portas de Damasco. Os primeiros cristãos choraram no circo do martírio. Vê eles aqui nos postes, ó, servindo de lâmpada que queimava. Eles choraram. Mas nenhum deles derramou lágrimas sem esperança. Prantear e seguir o caminho do Senhor, sofrer e anunciar a boa nova da redenção, padeceram e morreram leais na confiança suprema. Então não houve lágrimas de revolta, houve lágrimas de aceitação com esperança, que dias melhores viriam. Quando as lágrimas nascem da dor sincera e construtiva, são filtros de redenção e vida. No entanto, se procede do desespero, são venenos mortais. O desespero envenena a nossa alma. Fica mais difícil de ser ajudado. Tanto aqui na Terra como no mundo espiritual. Ah, eu estou doente, estou com uma doença. Mas se eu entrar em desespero, dificulta para o médico aqui da Terra. Os remédios fazem menos efeito. E a espiritualidade não encontra brecha de luz que ilumina as nossas células para remover aquela substância malsã para curar as nossas enfermidades. Então nós precisamos ter aceitação e trabalhar para curar-se. Aprendamos a evitar reclamações para não agravar dificuldades. Então reclamar não adianta, só atrapalha. O amor verdadeiro auxilia sem perguntar, André Luiz. Esse desenho aí da Eliana de Tanabi. A doença incurável traz consigo profundos benefícios. Que seria da criatura terrestre sem as moléstias dolorosas que lhe apodrece a vaidade? Então, muitas das nossas doenças é para provocar, diminuir a nossa vaidade.
Até onde poderia o orgulho e o personalismo do espírito humano ser a constante ameaça de uma carne frágil e atormentada? Então a gente vai envelhecendo, ficando feio, vai-se a vaidade. Não é verdade? Vai-se a beleza. Né? Aceitarás a dificuldade não por fardo de aflição que te arrase as energias, mas por ensinamento que te habilite a mais ampla aquisição de experiência. Então a dor nos faz crescer, ser experiente. O sofrimento, quando aceita a luz da fé viva, é fonte criadora de asas espirituais. Então, quando nós aceitamos a dor, nós criamos asas de luz. Quando o personagem Ricardo, do livro Nosso Lar, preparava a sua volta ao corpo, após visitar a sua família espiritual em um desdobramento, os filhos indagaram a ele: pai, o que nós podemos fazer quando o senhor tiver encarnado? O que o senhor quer que a gente faça pelo senhor?
Se o homicida, aquele que mata, conhecesse de antemão o tributo de dor que a vida lhe cobrará no reajuste do próprio destino, preferiria não ter braços para desferir qualquer golpe. Se ele matou, ele vai ter problemas depois. Se ele deu um golpe com a mão, ele vai ter um problema na mão. Moléstias não atinge a alma quando não se filia aos remorsos da consciência. Fez uma coisa errada, fica gravado na consciência. Mesmo que ele não perceba, ele fala que não, ele continua errando para piorar, ou tentando judiar mais, né? A maldade quer vencer, a gente sabe disso, mas só vai complicando tudo. O espírito encarnado sofre constantes transformações por fora a fim de acrisolar-se e engrandecer-se por dentro. Assim como o viajante usa sandálias gastando -a pelos caminhos, nossa alma aprimora-se das formas, utilizando na marcha sensorial para a grande luz. As enfermidades congênitas, quer dizer, aquelas desde o nascimento, por exemplo, o problema cardíaco que já nasceu, a criança já nasceu cardíaca, né, um problema no pulmão, então, aquelas doenças que já nascem, né, chama congênita. Nada mais são que reflexo da posição infeliz a que nos conduzimos no pretérito passado próximo. No pretérito próximo, quer dizer, no passado próximo. Então, se tem essa doença congênita, quer dizer que na última encarnação, nós tínhamos provocado alguma dor, né? Então, foi um passado infeliz. Os aleijões de nascença, as moléstias indefiníveis, constituem transitório resultado dos prejuízos que individualmente causamos à corrente harmoniosa da evolução. Uai. Então, dor e expiação diferencia da dor e evolução por não decorrer dos fatores agressivos externos. Tá de fora para dentro. A dor e expiação é o contrário, vem de dentro para fora, marcando a criatura no caminho dos séculos, detendo-a em complicados labirintos de aflição para regenerá-la perante a justiça. Qual a diferença entre provação e expiação? A provação é a luta normal aqui da vida, né? Que ensina o discípulo rebelde e preguiçoso a estrada do trabalho e da elevação, da edificação espiritual. Agora, a expiação é a pena imposta ao malfeitor que comete um crime. A prática do mal opera lesões imediatas em nossa consciência, que, entrando em condições desarmônicas, desajusta ela própria os centros de força que a mantém. E na reencarnação recebemos da ribalta terrestre a vestimenta carnal merecida. Aqui fala se alguém poderá reencarnar fadado ao suicídio, ao crime? Alguém vem para se matar? Nasce já para se matar? Ou vem para cometer o crime? De forma alguma. A gente vem para fazer o bem. A gente vem para fazer o outro feliz. A gente vem para melhorar a nossa família. A gente vem para melhorar o círculo onde a gente se encontra. Agora, o suicídio é uma fraqueza, né? E quando ele cai nessa fraqueza, o que vai acontecer? Quando ele sucumbe, né, sem perceber a necessidade da vigilância, ele imputa a Deus o fracasso da sua esperança, ele vai perder a oportunidade e piorar a situação dele. Assim é o crime. Ninguém vem para cometer erros, a gente vem para acertar, a gente vem para ser feliz. Então, isso que eu vou pular. Aqui, nesse livrinho aqui, é uma gracinha, quem quiser aprofundar, leia esse livro aqui, vem falar das doenças e vem falar se a gente faz um mal agora, como que a gente volta no futuro? Por exemplo, usa a voz para o mal, na outra encarnação vem professora.
para sofrer, para pôr o povo, a molecada no lugar. Tem professor aí? Usou de armas, vem serralheiro, vem alguém ali para consertar as coisas, funileiro, e assim por diante. Então, tem a diversidade lá nesse livrinho do que foi, né, da reencarnação. Então, a grande maioria das doenças tem a causa profunda na estrutura semimaterial do corpo espiritual. Havendo egoísmo agido erradamente nisso, naquele setor da experiência evolutiva, vinca o corpo espiritual com desequilíbrio ou distonia, que o predispõe à instalação de determinadas enfermidades conforme o órgão atingido. Então, a gente não vem para ficar doente, mas se a gente tem um problema perispiritual, né, se tem uma marca, quando a gente chegar naquela idade, a doença vai chegar na gente, vai aparecer. Quais são os casos de doença mais comum, né, de doença compulsória, dessa expiação? Então, ó, deixa eu ver aqui. A idiotia, loucura, cegueira, paralisia, enfim, né, são situações de reparação. Todos os espíritos que passaram pela Terra tiveram as mesmas características evolutivas no que refere ao problema da dor? Todos que passaram aqui erraram, por isso tem a dor? Aí eles falam que a maioria dos espíritos, todas as entidades espirituais encarnadas no orbe terrestre, são espíritos que resgatam ou aprendem nas experiências humanas após as quedas do passado. Com exceção de nosso Senhor Jesus Cristo. Fundamento de toda a verdade nesse mundo, cuja evolução se verificou em linha reta para Deus e em cujas mãos angélicas repousa o governo espiritual do planeta desde o seu primórdio. Então, o único ser que passou pela Terra sem ter cometido nenhum erro, nenhuma falha, cresceu em linha reta para o alto, foi Jesus. Aqui eu vou contar uma história, que o tempo já está indo, né? Vou contar uma história rapidinho. Do Chico Xavier, que é uma das cunhadas dele, teve um filho anormal. Braços e pernas atrofiados, os olhos cobertos por uma espessa névoa, mantinham mergulhado na mais completa escuridão. Inspirava medo às pessoas que o viam. A mãe dele, quando o viu nascer, enlouqueceu. E o Chico teve que interná-la. E aí o Chico ficou cuidando dessa criança. Ele tinha que banhar, dar remédio, fazer clíster diariamente. Ele não conseguia deglutir, engolir. O Chico tinha que amassar a comida, colocar na boca e empurrar com o dedo. Assim foi vários anos, 11 anos. E aí ele tinha medo que o menino morresse. Então ele falava com o Emmanuel, ele não pode morrer, né? Eu amo muito ele. Aí o Emmanuel falou para ele, ó, ele vai morrer lá por volta de 12 anos. Quando o pulmão dele for crescendo e não couber mais na caixa torácica, ele vai adquirir uma pneumonia e vai morrer. E foi assim que aconteceu, quando o menino tinha mais ou menos 12 anos. E aí, quando estava próximo, bom, começou a definhar. Na hora do desencarne, os olhos do menino viu o Chico. Ele enxergou. Ele olhou para o Chico e procurou traduzir toda a sua gratidão naquele olhar. Imagine a gratidão que ele tinha para com o Chico, que cuidou dele. E o Emmanuel disse para ele, graças a Deus, é a primeira vez depois de 150 anos que os seus olhos voltam para a luz. As suas dívidas do passado foram aniquiladas. Louvado seja Deus. Então, vocês viram o resgate aí? Né? A dor é uma bênção que Deus envia aos seus eleitos. Lá no Evangelho segundo o Espiritismo. A gente, né, parece que não entende isso aqui. A dor é uma bênção que Deus envia. Mas vocês estão entendendo por que, que é uma bênção? Porque faz a gente evoluir. Faz a gente melhorar. E depois disso, nós vamos para a glória dos céus. Ou nós vamos continuar com a Terra, uma Terra mais feliz, que não vai ter a morte como é hoje, doença como tem hoje, pessoas maldosas como tem hoje.
crimes. Nós não vamos ter isso na Terra um dia. E nós vamos evoluir com a Terra. Mas se a gente permanecer no mal e não aceitar o bem, não aceitar a dor, nós vamos parar, né? Não vamos evoluir com a Terra. Nós teremos que ir para um outro planeta, menos evoluído que a Terra. E podemos evoluir mais que a Terra, que é a casa do Chico Xavier, Alcione, espíritos iluminados, mas que voltam à Terra para nos ajudar por amor a todos nós. Vejam só. Então, um dia nós vamos chegar à luz. E a dor, ela é necessária para isso. A dor é auxílio. A dor é auxílio. É a dor que vem quando a gente já está numa idade mais avançada e que vem nos barrar de cometer certos erros ou erros maiores. Então, isso é a dor auxílio. É a dor que chega para nos impedir de um mal maior. Ou então, na velhice, é uma dor, é uma doença que chega para que a gente fique um tempo parado, pensando. Mas devia morrer logo. Não, é bom que fique doente vários anos na cama. Quem sabe ele está devendo para alguém, quer pedir perdão. Vem aquela pessoa pedir perdão para ele e ele supera aquela situação. Um minuto na eternidade é muita coisa. Então, a gente acha, não, tem que morrer logo, tem que passar essa dor. Não é, é o contrário. Morrer, de repente, é pior para o espírito. Morrer vagarosamente, a gente vai se preparando para voltar ao mundo espiritual. Então, isso é a dor auxílio. O infarto, a trombose, a hemiplegia, o AVC, a paralisia, o câncer penosamente suportado na velhice, né? Doenças do coração, Alzheimer e calamidades da vida orgânica constituem, por vezes, dores auxílio para que a alma se recupere de certos enganos em que haja incorrido na existência do corpo físico, habilitando-se através de longas reflexões e benéficas disciplinas para o ingresso respeitável na vida espiritual. Quanto pai, nesses momentos de doença, não venha abraçar o filho. Meu próprio pai, ele teve um AVC, ele ficou 16 anos com um problema físico. Problema do lado direito, não conversava. Meu pai era bravo, severo. Eu não lembro de assim, dele vir abraçar, sabe, carinhoso. Depois que ele ficou doente, a gente abraçava, beijava ele, né? Falava que amava. Mudou. Ele deixou apareceu o amor que ele tinha dentro do coração. Então é isso que a doença prolongada faz com a gente. Ela nos melhora. A agonia prolongada pode ter finalidade preciosa para a alma e a moléstia incurável pode ser um bem, como uma única válvula de escoamento das imperfeições do espírito em marcha para a sublime aquisição de seus patrimônios da vida imortal. O Paulo de Tarso fala assim que a dor é o escoadouro das nossas imperfeições, a doença grave. Então, quer dizer, isso faz escoar, faz limpar a nossa alma doente. Em verdade, nem sempre interpretamos corretamente o empenho dos bons espíritos em nosso favor. Qualquer contingência dolorosa merece da nossa parte uma atenção especial. De acordo com a lei de causa e efeito, sempre colhemos o fruto saudável ou não da semeadura escolhida. Então, plantar, nós podemos plantar qualquer coisa, mas colher, nós vamos colher aquilo que plantamos. Se a gente plantar arroz, nós não vamos colher milho. Se a gente planta espinho, nós não vamos colher flor. Se a gente planta carrapicho, vocês colhem rosa? Não. Se a gente planta o mal, a gente não recolhe o mal. Não recolhe o bem, a gente recolhe o mal. Tudo é recíproco. E os bons espíritos estão aí para nos ajudar. Tem uma outra historinha também, do livro do Adelino, que uma certa senhora procurou o Chico com uma criança nos braços. Chico, meu filho nasceu surdo, mudo, cego e sem dois braços. Agora está com uma doença nas pernas e os médicos querem amputar as duas pernas para salvar a vida dele. O espiritismo tem alguma resposta para me dar? Olha só, o filho estava com problemas, né? Era cego, surdo, não tinha, né? Tinha as pernas, mas os médicos queriam amputar as pernas. Ela foi falar com o Chico. Aí o Emmanuel respondeu:
Chico, explica a nossa irmã que esse nosso irmão, nos braços dela, suicidou-se nas 10 últimas encarnações e pediu antes de nascer que ele fosse retirada todas as possibilidades de se matar novamente. Mas agora que ele está com aproximadamente 5 anos de idade, ele está procurando um rio, um precipício para se jogar e se matar novamente. Então essa é a dor auxílio. Veio para tirar as pernas para que ele não suicidasse mais. Viram só? Além do resgate, né, que ele aproveitava a reencarnação. Fazia 10 encarnações que ele se matava. Veja só que coisa triste, né? Muitas vezes as dificuldades são cerca de Deus para que erremos menos. Acontece alguma coisa, mas vamos pensar assim, isso que aconteceu foi para o meu bem. Porque se eu não tivesse assim, teria sido pior. Vou continuar. Toda vez que a justiça divina nos procura para acerto de contas, se nos encontra trabalhando em benefício dos outros, manda a misericórdia divina que a cobrança seja suspensa por tempo indeterminado. Olha que interessante. Se vem vindo uma cobrança para mim, eu ficar com uma doença, alguma coisa, mas eu estou trabalhando em serviço ao próximo, estou ajudando, estou fazendo bem, a misericórdia divina manda que seja suspensa aquela dor. Então vamos trabalhar no bem, não é? E aí, o que mais que a gente faz para vencer a dor, para vencer as dificuldades, para vencer o problema, para vencer a doença? Prece. Muita prece. Comportamento retificador. Fazer sempre o bem na retidão. Descortina mental. Parar de pensar negativo. Pensar coisas boas. E o bem que se pode patrocinar ao próximo. Fazer o bem. Então, fazer prece. Melhorar, retificar nosso comportamento, pensar em coisas boas, não pensar em coisa negativa, não ficar ali lamentando, né? Fazer o bem. Isso é o que vai mudar a nossa vida. E nós vamos aproveitar a nossa encarnação. A prece, além de afastar os dissabores, ela não vai tirar um problema que nós teríamos que ter, passar. Mas ela vai aliviar, né? Então, vai aliviar, vai manter o nosso coração no bem, né? E vai nos vigiar contra o assédio de tentações. Aqui eu acho lindo, o Paulo foi açoitado em praça pública e aí ele ia para uma outra cidade no dia seguinte. Então, ele falou para os companheiros que no outro dia eles estariam de partida. Aí o amigo disse para ele, tens as mãos inchadas e o rosto ferido pelos açoites. Como nós vamos seguir? Vamos recuperar. Melhore dessa dor para depois a gente partir. Aí ele disse assim, não. O serviço é de Jesus e não nosso. Se cuidarmos muito de nós mesmos, nesse capítulo de sofrimento, não daremos conta do recado. E se paralisarmos a marcha nos lances difíceis, ficaremos com os tropeços e não com o Cristo. Então, se a gente ficar ali lamentando essa dor, lamentando essa dor, lamentando essa dor, nós vamos ficar com a nossa dor. E não com o Cristo. E não com aquilo que a dor vem nos trazer para nos ajudar. O coração tem mil caminhos para a felicidade quando procuramos aceitar a vontade de Deus. E qual é a vontade de Deus a nosso respeito? Que nós continuemos trabalhando apesar das dificuldades. Que nós façamos o bem. Que nós possamos cumprir com aquilo que nós viemos fazer aqui na Terra. Escuta, alma querida, quando a prova te alcança e o sofrimento te golpeia a vida, impondo-te cansaço e insegurança. Quando a aflição te cerca e te subjuga, portas adentro do teu próprio ser, sem apelos à fuga em que possas esconder. Indagas quase sempre de ânimo frustrado, revelando a revolta, amarga e triste. Se Deus é amor e é eterno e ilimitado, por que razão a dor existe? Por que aos sonhos se seguem com frequência o fé, o desengano, a desventura?
que nos induzem à existência ao vasto espinheiral em que a nossa esperança se enclausura? E guardando-te a só sob angústia mortal, certas vezes de anseio em desalinho, queres fugir do teu próprio caminho. Entretanto, alma boa, se algo te feriu, não te agastes, perdoa. E sobretudo raciocina que a dor lembra o esmeril da lei divina em que nos tocando nos aperfeiçoa. Tudo que te garante o próprio alento passou por disciplina e sofrimento. Sem que a ovelha aceitasse os golpes da tosquia, não terias a lã que te guarda o calor. Sem que o minério padecesse um dia o fogo abrasador, não dispunhas da casa em fina arquitetura, sobre vigas leais de sólida estrutura. Sem árvores tombando a rude corte, não fruías da própria residência um ambiente ideal em que te conforte a energia precisa às lutas da existência. A dentes de serrote, a natureza formou-se em teu auxílio o refúgio da mesa, e o trigo que passou pela trituração em qualquer tempo é a base do teu pão. Não acuses a dor que te procura a fim de preparar-te a grandeza futura. Sem ela que nos frena e regenera, estaríamos nós provavelmente na condição de fera sob a selvageria permanente. Por fim, alma querida, considera de heróis que já tivemos, almas gigantes na sabedoria, corações a brilhar nos ápices supremo da beleza imortal que se irradia, dos tesouros do amor, de todos os apóstolos da história que apontaram a vida superior, de que o mundo conserva algum indício, aquele que nos deu constantemente o sentido da dor por fonte renascente de ascensão e nobreza, vida e luz, com base sobre o próprio sacrifício, esse herói foi Jesus. Não temas, crê somente. E eis que eu estou convosco todos os dias, até a consumação dos séculos, dizia Jesus. Muita paz. Quero aqui agradecer a nossa querida irmã Edna pelos ensinamentos desta noite, para que nós realmente coloquemos isso no nosso coração, na nossa mente, e quem sabe, né, consigamos dar início às modificações que nós precisamos dentro de nós. Sofrer todos nós sofremos, dores todos nós temos. Um dos nossos problemas é que a dor do vizinho é menor do que a minha. Nós precisamos acordar que todos nós temos a dor que nós necessitamos ter. E daí em diante é seguir para melhorar a nossa dor interior, do qual a Edna muito bem colocou para nós aqui nessa noite. Edna, que Deus te ilumine, que vocês retornem com a luz divina, iluminando seus caminhos de volta. Obrigado pela lição dessa noite. Nós vamos então preparar para os nossos passes. E mais uma vez, vamos agradecidos ao nosso Pai, nosso amigo Mestre Jesus, por mais essa noite, por estarmos aqui, pelos ensinamentos que nós acabamos de receber. E durante o nosso passe, que cada um mentalize Jesus naquele momento, que cada um peça a proteção individual, a luz do amor, da inteligência, da paz, da esperança e da fé. A luz para realinhar o seu perispírito. Mentalize também o seu lar, o seu familiar. E que possamos sair daqui levando todo esse amor no nosso coração. Amigo Mestre Jesus, obrigado, Pai, por mais essa oportunidade de luz que estamos tendo aqui nessa noite. E
E permita-nos, Pai, que possamos retornar na próxima semana para dar a continuidade dos nossos trabalhos de palestra, de passe e da nossa água fluidificada. Esteja conosco, Senhor, nos iluminando e protegendo, aqui, agora, hoje e sempre. Que assim seja. Graças a Deus.